Uma iniciativa no Vale do Aço oferece acolhimento familiar a crianças e adolescentes em situação de vulnerabilidade. O projeto, realizado há um ano em Timóteo, já foi abraçado por famílias da cidade. Jéssica e Bruno sonham em ser pais há 14 anos, mas a longa espera fez o casal se inscrever no serviço da família acolhedora em Timóteo. O serviço consiste em acolher crianças e adolescentes em situação de vulnerabilidade e que precisam de um lar provisório. A gente está aqui com o um papel de poder ajudar a acolher, dar segurança para essas crianças para elas poderem estar voltando para a família biológica delas. Sou bastante tímido, então não queria participar, mas... Ela conversou comigo, né? Nós entramos em acordo e eu decidi fazer o, o, o programa. Consegui te convencer. Conseguiu, sim. Até o momento, quatro famílias estão habilitadas para o serviço. O acolhimento é feito somente por meio de ordem judicial quando crianças e adolescentes vivem em situações extremas nos lares de origem. Depois de um trabalho feito né, pelos serviços é, intersetoriais e só assistenciais, seja CRAS, CREAS, é, unidades básicas de saúde, é, é, os, as escolas, o serviço de educação, percebendo que essa família ainda, né, com uma situação de violência, violação dos direitos dessas crianças e adolescentes, elas estão num risco à própria vida delas, elas emitem um parecer, né, um relatório conjunto para o para o Ministério Público e também para o, né, para o poder judiciário, que vão decidir sobre né, a situação excepcional. Percebendo que eles decidindo que há realmente uma situação de risco à vida dessas crianças e adolescentes, eles emitem uma a guia de acolhimento. A Marilei e o Edson já têm duas filhas adultas. O casal passou pelo curso de capacitação e está apto a ser uma família acolhedora. Para o casal, esta é a oportunidade que tem para fazer a diferença na vida de várias crianças e adolescentes em situação de vulnerabilidade. Quando é, a gente conheceu esse serviço, nós vimos uma oportunidade de transformar a vida de várias crianças. O intuito desse serviço é que a família seja preparada para o retorno dessas crianças né Então nesse, nesse tempo de, de, de preparo, nós vamos estar influenciando essa criança e à frente, nós vamos estar podendo também com essas próprias famílias. Para participar, a família interessada precisa se inscrever. Depois, todos os integrantes da família passam por uma capacitação para receber a criança ou o adolescente, assim que a Justiça conceder a autorização. Cada uma delas tem o direito de receber um salário mínimo, que deve ser usado exclusivamente nas despesas com a criança. E para participar, a família interessada pode entrar em contato pelo telefone 31 3847 7640 ou pelo endereço eletrônico famíliacolhedora.timotel.com.